parece aquele ator? Eu? É. Savinhago, vantagens que fazem a diferença. Oi, gente. Tem um número maior? Claro, eu vou pegar. Na loja, no site, no celular. Oi, sabe aquele ovo que eu adoro? Quatro clássicos? Chegou. Chegou. Não acredito. Eu adoro esse ovo. Ele tá de olho, é na boutique dela. Vá, ele tá de olho. Oi. Gente, desafio é o seguinte. Curar a bicheira sem laçar. Que é pras inimigas não ficarem de olho no seu marido enquanto rola o churrasco. Né, Neide? Tá ouvindo? Tô pronta pro stand-up paddle. Bom, pelo menos nos acessórios, né? Quando chegar no Clube da Comunidade Guarapiranga, o bicho vai pegar. E aí? Vamos cair dentro? Só na Casas Bahia! Vacilo, né, João Ricardo? Vacilo. Ué, que foi? É sua primeira vez? Fica tranquilo. Eu te ajudo. Mais puro agora é direito de todos. Amanhã é o último dia pra você comprar o presente da sua mãe. Pele de tartaruga? No seu corpo, não. Coração forte, hein? A doutora já vem. Top em 14 sem juros. Tem coisas que não dá pra segurar por muito tempo. E nem precisa. Tchau, sono Sofia Fratelli. Tudo mais barato, sem juros e sem entrada. Eu descobri minha intolerância à lactose nas festas de aniversário. Urgente! A maior rede de lojas do país está vendendo muito com preços de liquidação. É isso! Olá! Hoje vamos conhecer a história de um dono de restaurante que começou como garçom. Na Casas Bahia tem um notebook 2 em 1 com processador Intel. Os números mostram a força da indústria paulista. Elevador, a maior área de lazer da categoria.